Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuka, estamos aqui no Sons of the Forest para dar continuidade aí na nossa sobrevivência nessa floresta macabra, na dificuldade insana, né? Tá na dificuldade mais difícil do jogo, galera. E no vídeo passado a gente finalmente terminou a nossa muralha e agora a gente vai atrás da tirolesa, galera. Eu vou até dar uma olhada aqui no GPS, mano. Se eu não me engano, galera, aquela caverna de cima, essa que tá bem aqui em cima da nossa base, é a caverna da pá. A caverna da tirolesa, se eu não me engano, é aquela ali de baixo. E vocês falaram que é nessa caverna de baixo que tá o bastão de choque. Então a gente vai pra lá hoje. Primeira coisa, vamos fazer o máximo de armadura de osso, tá? O máximo, o máximo, o máximo. Cara, tá nevando demais, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. O que a gente vai fazer? Vamos fazer as armaduras, né? Abrir o inventário. Bora. Ah, não tenho fita. Mentira, mano. Eu jurava. Eu tinha feito ontem, né? Nossa senhora. Vai ter que fazer armadura de folha, rapaziada. É difícil achar fita nesse jogo, né, mano? Ou faz de folha, velho. Pelo menos pra gente... É o jeito, né, galera? Que é pelo menos a gente se proteger um pouco, entendeu? Vamos vestir. Ah, e eu vi o que o inscrito falou, tá? O negócio que sara a vida é Barbosa e Mirtilo. Mintilo, é alguma coisa assim. É o Blueberry, né? Eu quero até ver se eu tenho aqui. Tem a semente de Barbosa. Aqui, ó. Combinar. Composta de cura. Ai, é verdade, inscrito. I love you. Mas eu não tenho essa planta. É a planta branca, não é? Composta de cura. Mano, eu vou atrás disso agora, rapaziada. Agora, agora, agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer só algumas armaduras de folha. Eu acho que é a flor branca, mano. Nossa, eu vou fazer até uma plantação disso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não foi 10. Foi 9. Vou fazer algumas armaduras de folha aqui. Mano, eu vou me vestir todinho de folha, viu, galera? E é verdade, mano. Eu não tava ligando nisso, viu? É babosa. Eu tenho muita babosa aqui na base. Tá bom, tá bom, tá bom isso aqui. Vamos ver se a gente consegue achar essa... Eu acho que é aquela planta branca, tá? Acho que eu não tenho ela aqui no nosso inventário. Tem esses cogumelos, eu não sei se eles estão podres. Tá que não tá podre. Babosa tá ok. Ah, eu achei que era essa. Sinfórias. Mas não é ela, não. Que planta é essa, rapaziada? Mano, é alguma planta, velho. A gente tem que descobrir qual é essa planta da cura. O problema é que nevando a gente não vai conseguir achar direito, né? Deixa eu fechar a base aqui. E aí, Kevin? Ah, galera, e no vídeo passado, né? A gente conseguiu dar a pistola pra Virgínia. Ela... E colocamos um GPS nela. Então esse símbolo de coração no minimapa é a Virgínia, beleza? Ela aqui. E aí, Virgínia? Tudo na paz? Agora ela é a nossa agente também. Não sei que planta que é. Não é essa, mano. Eu vou achar essa planta, galera. Preciso achar, mano. A planta de cura, mano. Nossa. Aí a gente não ia precisar ficar se preocupando com remédio. A gente ia andar só com a vida cheia. Se eu conseguir, a gente vai fazer as plantações. Tem que fazer a plantação disso. Canibal lá embaixo. Ah, mano, nevando, acho que vai ser difícil a gente achar qualquer muda de planta aqui. Galera, tô morrendo de fome. Como um negócio desse? E a gente tem que se preparar, viu? Vou pra caverna hoje ainda. Queria só dar uma explorada aqui na mata pra ver se a gente consegue encontrar essa planta aí da cura. O problema é que eu não tô encontrando nada, nem blueberry eu tô conseguindo encontrar aqui no The Forest. Mas tá nevando muito, cara. Muito mesmo. A maioria das plantas não tem como pegar nada. Nossa. Olha que barulho estranho que dá. Nossa, que
susto que já peguei. Minha energia tá muito fraca. Tô com sono, né? Babosa eu tenho. Eu não sei se é mirtilo ou mentilho. Mentígilho. Que meu inscrito falou. Muito. Mano, agora eu não vou lembrar o nome do inscrito, mas obrigado aí. Babosa, e qual é a outra planta, gente? Parece que com a neve não dá planta nenhuma. Agora, quando tá sem a neve no inverno, parece muitas opções, né, de plantas pra gente poder pegar quando a gente tá andando na floresta. Escutando passos atrás de mim. Canibal lá, olha. É canibal, mano? Ah, aqui é um acampamento de canibal. Caraca, mano, olha esse acampamento, rapaziada. Olha o corpo ali, mano, de uma pessoa. Ai, ô Luciano. É de boa aí, cara. É de boa aí. Ai, eu vou tomar um caça. Lá ele. Nossa, mano, eu tô cansado, cara. Ai, galera, eu cansei. Relaxa. Ai, eu só tô indo embora, galera. Nossa senhora, vamos sair daqui. Eu quero sua plantinha, não encontrei. Coloca aí a rota aí. Tem que voltar pro meu acampamento. É, galera, essa plantinha vai ser difícil de encontrar. Vamos indo pra cabana. Pra cabana, não. Pra caverna. Aí a gente vai andando e a gente vai procurando essa planta, tá bom? Vamos pegar a rota da caverna de uma vez. Lembrando, galera, estamos jogando aí, ó, em 4K a 60 FPS com tudo no Ultra. A qualidade do The Forest, mano, tá na maior possível que eu tô jogando. O jogo é muito bonito, então se você tem algum dispositivo que rode em 4K aí, coloque pra rodar em 4K, tá? Porque é muito bonito, mano. É lógico que no YouTube dá uma brecada, né? Vocês não estão vendo exatamente como eu estou vendo, mas se você assistir em 4K, o negócio fica diferenciado. É, eu acho que eu fui lá no acampamento deles. Já, já eu estou atraindo os canibais pra cá. Eu só queria que esse inverno fosse embora. É muito ruim o inverno. Você se cansou, você está gelado e molhado. Vamos descansar um pouquinho. Agora são 4 horas, a gente dorme primeiro e depois a gente vai lá pra caverna da tirolesa. Eu tenho mais um remédio aqui, né? Descansar um pouquinho. É mais fácil a gente já dormir. Mano, eu não achei muda de nada, galera. Cara, a base ficou muito da hora, hein? A muralha ficou perfeita, cara. Ficou muito perfeita. Ah, e no vídeo passado eu comecei a fazer a escada, né? O escadão. Depois a gente vai fazer ele. Ok. Minha panela não tá aqui. Eu não acredito que a minha panela foi roubada. Ah, não, galera. Minha panela foi roubada, mano. Que ódio, velho. Ah, não, rapaziada. Roubaram a minha panela. Meu Deus, era pra beber água. Não, não tô acreditando nisso, não. A panela tem que estar aqui. Como que roubar a panela, mano? Os caras roubaram minha panela. Nossa, vai ser mó corre pra gente poder encontrar outra. É lá na praia, né, que a gente encontra. Nossa, galera. Remamos mal, viu?
Mano, vamos olhar direito. Vai que ela caiu aqui embaixo. O jogo deu uma bugada, ela tá aqui embaixo. Pior que não dá nem pra ver, cara. Não adianta. Galera, não tô acreditando que a gente perdeu a panela pra ferver água. Meu Deus, sem acreditar. Será que se eu tirar isso aqui e colocar perto da fogueira, a água descongela, galera? Colocar tipo uma fogueira perto? Colocar aqui perto da lareira. Vamos fazer esse teste. E a água vai embora. O negócio secou. Adianta não. Eu achei que a água pudesse derreter. Nem adianta. Mas eu acho que uma vez eu já tentei fazer isso, não, realmente não funciona. Tô pensando, a gente vai ficar com sede. Ah, não, eu tenho refri, tenho refri. A gente vai ter que caçar outra panela, viu, galera? Porque no inverno, sem a panela, mano, a gente não consegue beber água. Bora dormir. Paia, velho. Olha eu desidratado já. Bebe aqui, ó, o energético. Pra não gastar mais essas comidas, eu vou acender a churrasqueira aqui. Ué, até a fogueira sumiu? Nossa, os caras roubou foi tudo. Até os galhos velho aqui tinham roubado. E é isso, galera. Agora a gente tá meio ferrado, viu? Quantas horas? 6 horas da manhã. Acho que eu não tenho carne aqui pra poder colocar, não. Preciso caçar. Ó, caçar no inverno é brabo. É, mano, tem um guaxinim ali, viu? Vai ser ele, galera. Filha da mãe. Errei tudo, mano, as flechas. Durei achar outra flecha aqui. Canibal não adianta a gente comer, viu? Tem uma fogueira ali. Não, cadê esses guaxinins? Deve ter descido aqui pra baixo. Eles costumam também subir nas árvores, né? Se eu quiser, eu posso beber água suja. Só que aí a gente fica um pouco contaminado. Vai vir mesmo pra cima, irmão? Nada de guaxinim. Tem que ter chegado mais perto, né, galera? Vou destruir esses negócios aqui dos canibais. Bom, não vou ficar mais perdendo tempo aqui. Vamos comer alguma coisa aqui do inventário. Pega esses ossos. Esses gravetos, tá tudo, meu inventário tá todo lotado. Pronto, galera, vamos comer alguma coisa aqui? Ah, pode ser uma comida enlatada dessa. Acende a luz. Beleza, botamos pra dentro. Agora ali só tá marcando que a gente tá molhado. Partiu entrar na caverna, galera.
caverna fica bem aqui na frente, não tá muito longe não. Opa, tem umas plantinhas aqui. É sinfornas, mas não é essa planta não. Tem que ver aonde que acha essa planta pra poder fazer a cura. Babosa, mano, tinha uma plantação perto da base. E temos que achar outra panela. Esse vídeo aqui vai render. Porque a gente vai entrar na caverna. Depois da caverna, a gente tem que ir lá na praia pra ver se encontra. Se eu não me engano, eu vi uma panela lá na praia. Falei, nossa, eu não vou conseguir pegar, porque eu já tenho uma panela no inventário. Agora, meu filho, a gente vai ter que se virar aí pra encontrar outra. Ah, e vamos ficar de olho perto dessa caverna, porque vamos pegar o bastão de choque. Vamos andando devagar e ando aqui no meio do mato. Eu tenho que encontrar essa planta. Eu não sei se eu tenho outra roupa pra trocar, roupa de frio. Jaqueta tática, não consigo vestir ela não, galera. Parece que eu já tô com ela, né? Sem acreditar que eu perdi a panela, mano. Sem acreditar mesmo. Estamos chegando na caverna. Parece que é por aqui, né, rapaziada? Que tem o bastão. Fita. Relógio já tenho vários. Ah, nessa caverna, né, que vocês falaram, do bastão... Eita, poxa, tem mais caixas aqui. Ó, galera, meu inventário tá lotado de C4. É essa aqui que é da tirolesa. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se a gente acha agora o bastão. Vocês falaram que ficava de frente da caverna. Vai seguindo aqui. Ah, aqui, ó. Achei, mano. Bastão de choque, galera. Toma ali. Tá choque em todo mundo agora. Agora eu vi vantagem. Então vambora pra caverna? Ah, odeio entrar em cavernas. Odeio, mano. Odeio, odeio, odeio. Mas a gente precisa. Outro ponto que eu queria falar com vocês. A gente não vai confrontar com canibais. Corre. Só pegar a tirolesa e ir embora. Já vou fazer mais um escudo aqui pra gente se proteger. Não quero briga, não quero briga, não adianta. Outro detalhe, vamos pegar a lanterna, né? É bom ir com a lanterna na mão. E uma lança, eu acho que a lanterna e lança. Essa arma de taser, mano, eu acho que não presta, não. Vambora. Nossa, a música aqui. Mano, eu fico muito tenso, galera, quando a gente entra em cavernas. É muita tensão pra mim. Let's go. Muito loot. Ótimo. Mais pano. Pedaço de carne. Só isso? Só isso, galera. Let's go. Tem várias entradas ali. Essa caverna eu tô com medo de ficar um pouco mais perdido. Sinalizadores é uma boa. A entrada é ali. Pega osso aí, mano. Vai que eu acho mais fita. Ui!
hein, mano? Mano, tem uma entrada ali, é? Ó, tanto de remédio, velho. Pega remédio. Vai pra lá, bicho feio. Ih, galera, aqui tem sem saída aqui. Mano, uma cruz. Ai, peguei uma cruz, cara. Guarda essa cruz. Achei a entrada ali. Ah, tem muito recurso, mano. Mas vou ter que deixar tudo pra trás. Ah, eu lembro disso aqui. Merda, merda, merda. Eu tenho que me equipar com C4, mano, pra gente poder explodir um monstro. Oh, ai! Filha da mãe. Eu tenho que ter chamado a Virgínia, né, rapaziada? Filha da mãe, mano, corre! Filha da... Passa, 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 passei. Meu Deus, meu carinha tá baixado, ele não consegue andar não, véi. Meu Deus, os bichos vêm, mano. Ai, filha da mãe. Continua, continua, continua. Não olhe pra trás, não olhe pra trás. Descansa um pouco, descansa um pouco. Ai! Odeio cavernas. Segue a luz, segue a luz. Meu Deus, eu tô tentando descansar um pouco pra poder correr, mas é muita tensão, cara. Ah, tomei, vou morrer. Que ódio, velho, que ódio, velho. Nossa senhora. Ah, mano, não dá tempo, velho. Não dá tempo, eu tomo um remédio. O nível é hardcore, galera. É hardcore. Vamos ver onde que a gente tá aqui. A gente costuma renascer em frente à caverna, tá? Não podemos desistir, galera. Não faço a mínima ideia onde que eu tô aqui. Acho que a gente tá na entrada. Não. Minto, minto, minto. Será que eu tamo tranquilo aqui? Toma um remédio. Eu acho que eu perdi um remédio. Tomei ele bem na hora que eu fui morrer. Faz escudo de folha de novo. Vai ter que ser o de folha. Acho que eu consegui pegar uma fita. Dá pra fazer um de osso. O problema é minha estamina, velho. Minha energia, né? Eu tô cansando muito. Meio que não estou conseguindo correr. Aqui eu acho que é a tirolesa, né? Que a gente tá tentando pegar. Continua fazendo. A de folha, pelo menos, pra gente não morrer. Quero morrer mais não, velho. Fazer o máximo que der aqui. Proteção de folha agora. E a gente tem que achar a planta pra fazer vida. Mais uma. Não tem nenhum tipo de arma, né? Mano, vou tomar essa bebida. Tá ótimo. Tem um arco e flecha, velho.
Será que dá pra entrar de arco e flecha de boa? O problema é que vai sair a lanterna. Mas também a gente tem a lança. Marcando ali que eu tô com fome. Vou comer uma latinha dessa aqui. Tô muito tenso, viu, galera? Tô bem tenso. Ok. Talvez a tocha seria uma ideia pra gente poder se aquecer. Vou fazer a tocha. Aí a gente consegue se aquecer. Melhor é se fazer mesmo. Bora correr, galera! Eu não sei se tem durabilidade a tocha. Vai, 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 vai. Cara, você falou que não ia lutear, mano. Vambora, Samuka, pelo amor de Deus. Tomei. Nossa, um golpe do boca aberta é duas de folha, galera. Sobrevivência, mano. Tá no nível extremo aqui. Sai fora, sai fora. Vai passando, vai passando. Descansa um pouco, descansa um pouco. Vai andando devagarzinho. Tamo seguro aqui? Vou fazer... Tô não, tô não. Vai achando que tá seguro. Tô seguro aqui. Tá não, filhão. Você não corre pra tu ver, não. Queria achar mais remédio, né? Porque na caverna é um dos lugares que tem mais recursos, rapaziada. Vamos seguir nessa frestinha aqui, ó. Vai, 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 vai que dá, vai que dá. Estamina podre. Meu Deus, que cara sedentário, mano. Boa. Esses bebezinhos aqui, ó. Ai, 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 ai. Eu tô sem estamina, rapaziada. Sai, bebê, safado. Tem vindo atrás, tá vindo atrás. Corre um pouco. Mano, tá vindo um monte de bebês atrás de mim. Eu tô dando um tempo aqui na minha estamina, velho. Meu Deus, esquerda ou direita? É pra cá. Faz mais armadura de folha. Come uma barrinha dessa. Aumentar a estamina. Boa. Eu acho que é aqui, velho. Muito perto. Passa. Passei. Eu acho que é pra baixo agora. Não tô lembrando muito bem o caminho, galera. Aqui é água, mano. É pra cima. Ai, filha da... Cara, não tem nada aqui, mano. Me perdi, galera, dentro da caverna. Dá pra matar esses bebês de boa, só que eu tô muito focado. Ah, acho que é aqui mesmo. Se
Desculpem aí barulho de latidos, mano. Eu não vou prender cachorro mais, não. Eu tô muito angustiado. Ai, eu odeio caverna, cara. Odeio, mano. Achei. Não posso morrer aqui, véi. Caraca, mano. Adios. Adios. Adios, amigos. Passou a tensão, mano. Passou. Ou, a armadura de folha salva, viu? Salva muito. Aqui deve ser uma saída de alguma caverna. Meu Deus, que é isso, velho? Vamos ver onde que a gente vai sair. Galera, pegamos a Caracas da tirolesa, pra não falar outro nome. Que tensão, mano. Que tensão foi essa agora? E onde que a gente tá? Nossa, a gente tá muito perto da base, né? Estamos logo aqui embaixo. Nossa, dá uma respirada agora. Cara, se eu quiser te matar, velho. Ai, galera, eu tô querendo dar uma respirada. Vamos voltar pro nosso acampamento. Ou, a gente precisa achar essa plantinha da cura, viu? Caverna é muito tenso. A gente não pode ir na caverna sem nenhum tipo de armadura. Mas a armadura de folha até que deu conta do recado. Vi uma caixa aqui embaixo, ó. Ok. Essas peças dá pra fazer as bombas, né? C4s. O que falta pra gente pegar? Só a pá, né? A gente pega a pá. Quando a gente pegar a pá, a gente pega os machados. Falta só a pá, mano. Só a pá, galera, pra gente poder pegar. Vamos voltar pro acampamento, vamos salvar o game. Vai que acontece dar uma queda de luz aqui agora. Nossa, eu até choro. Eu vou ter que entrar lá de novo. Eu sou muito cagão, tá? Eu já deixo, eu confesso pra vocês. Eu sou muito cagão pra entrar nas cavernas, mano. Nossa senhora, eu fico tenso. Eu não fico relaxado, entendeu? E isso é um problema, né? Porque eu acabo... Não, até que a gente foi bem, né? Mas a minha estamina tava muito cansada. Deixa eu andar com a tocha na mão, porque a gente consegue andar aquecido. Aí, ó, a gente anda aquecido, mano. Porque nesse frio, galera, não dá pra andar sem a tocha, tá? Vamos descendo aqui pra cabana. Vamos ver, né, se a gente acha essa planta que faz a cura. Agora a tirolesa. Dá pra gente fazer a saída de emergência que eu tanto quero. Nossa, vai dar pra fazer muita coisa. Mas temos que pegar a pá. Vamos cavar aqueles túmulos que estão ali perto da base. Tem muita coisa pra lutear com pá, mano. Nossa, eu fui pular, ainda eu pulei na água, porque eu tô cansado. Vamos descansar um pouquinho aqui, galera. Sem acreditar, mano, que a gente conseguiu pegar a arma da tirolesa. Beleza, vambora. Ah, outro detalhe, tá? Antes que me esqueça. Pegar a panela lá na praia. Pode descer pra praia já. Mano, mas eu queria salvar o jogo. Eu vou salvar, galera, porque, nossa, se tiver qualquer tipo de queda de energia aqui, eu choro. Vamos salvar o jogo, a gente salva e depois aí a gente desce lá pra praia pra ver se a gente consegue encontrar outra pá. Chegamos já aqui. Olha as árvores, mano, tudo crescendo de novo. Eita, poxa, achei que tinha quebrado. Deixa eu ver aberto a base. Por isso que rouba tudo. Vamos salvar o game. Só salvar mesmo. Beleza. Jogo salvo. Vamos descer. Vamos em direção à praia. Pra poder achar a panela. Aí, galera. Olha os túmulos que a gente vai cavar. Ô, Kevin, faz um favor pra mim, mano. Enche esses depósitos aqui, ó. De tora.
Que aí a gente faz a escada e começa depois a outra muralha. Vai adiantando lá. E segue aqui, amigão. Caraca, mano! Tinha que fechar a base lá. Não deixa entrar não, velho. Não deixa entrar não. Nossa senhora. Ô, Virgínia. Ah, mano. Virgínia também é lesada demais. Vem pra ficar aqui, galera. Cadê? Cadê? Matando todo mundo aqui, galera. Esses grandão aqui é fácil. É só na cabeça, mano. Tem que ser afiado aqui na mira agora. Eu, e esses grandão que quebra, viu? Pega as bolsas, pega as bolsas. Não pode esquecer das bolsas, mano. Acho que eu tô esquecendo de pegar, hein. Porque ela cai aqui no, na neve, a gente não vê. Tá lá dentro? Nossa, o muro todo quebrado. Boa. Põe neném pra dormir. Eu acho que tem um canibal lá dentro. Eu tô bom na flecha, viu? Tá igual arma de fogo agora pra mim. Parece que não tem ninguém aqui mais, não. Fechei. Nem sei onde que tá o Kevin. Oh, meu Deus. Kevin tá lá dentro. Ah, galera, eu acho que eu vou pedir pro Kevin consertar a base, mano. Aqui, o muro vai quebrar. Pô, arruma a base pra mim. Vai ser melhor, depois você pega as negócios. Fechou? Arruma esse muro aí quando eu vou lá caçar a panela. Pronto, galera, coloquei o Kevin ali pra ajeitar o muro. Ah, era esse aqui, ó. Pega, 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 pega a lança, pega a lança. Filha da mãe. Filha da mãe. Matei. Tem outra lança aqui, né? É, galera, matei os canibais tudo. Mexe. Mexe com quem tá quieto. Bora descer lá pra praia? Vamos ver se a gente acha essa tal dessa panela. Aqui é muito alto pra gente descer. Eu vou a pé mesmo, porque aí a gente vai tentando achar as folhas. O problema é que nevando é difícil achar essas folhas, né? A folha da cura. Vai descansando. Tinha que descobrir que planta que é essa. Nossa, a neve tá indo embora aqui? É impressão minha. Crescendo, né? Descansa um pouco aí. Bora, vamos descer. Não sei se é essa. Essa é Sinfornias. Não dá pra saber que planta que é. Não fala o nome. Vai no livro de sobrevivência aí.
Você falou alguma coisa da cura? Ah, tem a fogueira grande pra poder fazer, né, galera? Não tem nada demais aqui. Jardinagem. Notas. Abrigo de árvore. Plataformas. Mobília. Armazenamento. Utilidade. Fala nada, mano. Bom, vamos descendo. A praia já tá logo ali. Preciso de uma pá. Inverno castiga a gente no Sons of the Forest. Castiga aí muito. Não é essa planta. Eu tô achando que é a planta branca e a gente encontra exatamente perto aqui da praia. Olha uma corda aqui. Ah, eu tinha um acampamento aqui. Tinha um acampamento aqui, eu destruí ele. Pra mim, eu tinha feito um acampamento aqui. Ah, não, é lá perto do helicóptero. Do outro lado. Vai que... Mano, será que tem outra arma lá no bote salva-vidas, galera? A panela é por aqui. Pega a tocha pra se aquecer. Acho que é por aqui. Acho que é mais na frente, galera. É, mano, só esperar esse inverno ir embora, viu? Porque vai ser difícil achar essa plantinha aí pra gente poder fazer a cura. E aí a gente não vai ficar dependendo de remédio, né? A panela aqui, ó. Achei. Bom, galera, achei a panela, mano. Objetivo concluído. Agora vamos voltar, né? Não sei se eu vou nesse bote salva-vidas. Vai que eu encontro outra arma lá, galera. Bora! Vambora. Não sei se vai ser uma boa ideia, hein? Porque eu já vi no bote salva-vidas, mas os recursos, eles estão mais limitados. Mas não quer dizer que o recurso acabou. Viu o tubarão ali já. Cheguei, cheguei, cheguei. Cara, tem mais sinalizadores, hein? Ah! Mano, oh, sinto muito, jogo. Sinto muito. Quero nem saber, galera. Nossa, o problema é que agora tem um tubarão. Por quê? Eu coloquei o jogo no nível mais difícil, né? E os recursos não são recarregados. Realmente tem alguns acampamentos que a gente passa e não tem os recursos, né? Porque eu já lootei. Só que tem alguns itens que respawnam, mano. E eu vou aproveitar. Isso aqui o jogo deve corrigir depois.
cara, pegar uma pistola, rapaziada. Toma ali. Eita, poxa. Dá pra matar esse tubarão, mano. Não, eu gastando munição com tubarão. Mano, deixa pra pá, velho. Não gasta munição não, Samuca, cabeção. Cadê o tubarão? Bora, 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 bora. Gastei duas munições só. Nossa, lá vem ele. Ai! O controle até descarregou, irmão. Eu dei um pulo aqui da cadeira. Vai dar certo, vai dar certo. Mano, o golpe do tubarão é muito forte. Primeira vez que eu sou atacado por ele assim. Tamo chegando, tamo chegando, tamo chegando. Já era, já era, já era. Não volta ali mais não, viu? Nossa, a gente ia morrer, viu? Ainda bem que eu tava com um escudo de osso. Toma ali, vai ser só pá-pá-pá, galera, pra gente poder pegar a pá. Oh, o que que a gente vai fazer agora? Pega a tocha, né? Acende ela aí de novo. Nossa, meu inventário tá cheio de corda, que isso? Ó, o que que a gente vai fazer? Vamos subir, mano. Vamos subir. Tomar cuidado, eu vou ter que fazer uma porta lá na cabana, viu? Eu deixei a cabana aberta, né? Não ficou legal, não. Não ficou legal. Eu acho que vai chover. Ó, chover. Anoitecer. GPS. É, são 5 horas da tarde. Ah, deixa eu só dar uma olhada na tal planta, né, da cura. Que eu acho que ela fica aqui perto. Perto da praia que ela dá. Eu tô imaginando aquela planta branca, que dá até pra comer. Só que o problema é que eu não sei se ela dá inverno, né? Talvez ela dá só no verão. Ah, mas eu tenho sementes pra plantar. Chicória. Sementes de locineira. Semente de babosa. Mirtilo e os mirtilo. Não é mirtilo. De framboesa. Framboesa, ó, dá pra comer isso aqui. Problema é que agora eu não sei, viu, galera. Bom, galera, eu pesquisei aqui, tá? Nos comentários, e é milefônio. É aquela plantinha branca mesmo, que a gente consegue encontrar perto da praia. E tem outros lugares do mapa que também a gente consegue encontrar. Só que eu não sei se essa plantinha, ela dá no inverno. Porque eu não tô encontrando essa planta desde quando começou a nevar. É uma planta branca que a gente... Até se a gente comer ela, a gente recupera ali um pouco da fome, né? A gente meio que consegue comer essa planta. E eu não sei onde que a gente vai encontrar ela, mano. Eu acho que é perto daquele lago também, que tem bastante. Mas eu sei que perto do helicóptero, que é lá do outro lado que tem, galera. Acho que pra esse lado não tem. Bom, esperar esse inverno passar, porque aí eu acho que a gente consegue encontrar essa planta facilmente. Eu queria passar ali, galera, nesse lago. Porque eu dei uma olhada aqui, parece que nesse lago tem bastante dessa planta. E a gente tá perto, né? Perto da base. O problema é que tá anoitecendo, só isso. Não é essa. Eu acho que ela dá perto de água, mano. Ela é pequenininha, ela não é alta. Eita, planta difícil de achar, viu? Caraca, não dá pra subir, não? J.
jogo é macabro à noite. Se eu não me engano é Milefônio. E eu acho que ela recupera a vida igual remédio. Meu Deus, olha isso. Mano, esse jogo é muito tenso à noite, meu Deus do céu. Eu acho que essa planta não dá no inverno, mano. Já era pra ter encontrado já. Quase certeza, viu, galera? Chegamos perto do lago. Milefólio. Eu acho que essa planta não dá no inverno. Quase certeza disso. Minha única opção. Ver se tem essa planta. Onde que tá o helicóptero? Parece essa aqui, ó. Parece muito essa, mas não tá dando opção de pegar, não. Bora voltar pro acampamento. Tamo perto também, viu, galera? Só descer aqui. Eu tenho essa suposição aí, tá? Essa planta, ela só dá no verão. No inverno ela não dá, não. Já era pra ter encontrado, mano. Nossa, eu encontrei dela demais. Meu Deus! Caraca! Eu acho que isso aqui tudo é ela, só que tá no inverno. Ela não tá aparecendo. Chegamos na base, galera. Bom que o Kevin deve ter dado uma restaurada aí. Ok. Bom, gente, então é isso. Vou finalizando. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o GT aqui. Pra você que assistiu o GT aqui, pode deixar nos comentários... Tirolesa, pode ser? Finalmente pegamos a arma da tirolesa. Próximo vídeo, provavelmente, a gente deve ir até a caverna da pá. E aí sim, mano, a gente pegou todos os itens. Opa, que barulho é esse? É o Kevin, mano. Do nada começa a andar de madrugada. Mas é isso, eu vou salvar o jogo. Salvo aqui. Tudo salvo. Próximo vídeo a gente continua a nossa jornada, então. Tá bom? Então é isso, galera. Finalizando, falou e fui!